Oi, minha gente, tudo bem aí com vocês? Como vocês estão? Eu espero que tudo bem. A gente aqui tá tudo bem, graças a Deus, gente. Hoje é quarta-feira por aqui. Eu já começo meu dia aqui na horta, ó. Vim na sombra aqui um pouquinho pra começar esse vídeo com vocês. E não tem nada melhor, gente. Por aqui tá frio, sabe? Na minha região aqui, essa época agora é época de frio. De manhãzinha, de tarde, faz bastante frio. Aí a gente vem logo cedo mexer na horta, gente. Olha, é 5 minutos, a gente já começa a sentir calor, já esquenta, o frio já acaba. Eu fui até lá em casa, olha, colocar uma blusinha mais fina, porque eu tava com duas blusas de lãzinha lá dentro de casa. Eu vim pra cá, já tirei uma e depois já fui lá trocar, porque já tava com calor. E eu tava preparando ali, gente, um canteiro pra mim colocar cebola. Eu fiz umas mudinhas de cebola, sabe? Eu tava com uma sementinha, aí eu decidi não colocar direto aqui na terra. Coloquei umas bandejinhas que eu tinha, daquelas mudinhas compradas mesmo, sabe? Usei a bandejinha, reaproveitei e fiz, né? As mudinhas agora estão bem bonitinhas e eu já vou colocar elas na terra agora, né? Preparei ali uma terra bem soltinha, com esterco, um pouquinho de cinza lá do fogão a lenha, que assim as cebolas já vão desenvolvendo, logo a gente tem cebola para colher, né? Então é isso, gente. Eu vou gravar mais um pouco do meu dia, mais um pouco da minha rotina aqui para vocês. Espero muito que vocês gostem de acompanhar. Lembra de deixar aquele like no vídeo se você gostou, se inscrever no canal se você chegou aí há pouco tempo, ainda não se inscreveu, e compartilhar com aquela pessoa que você achar que vai gostar. E aqui tá, gente, ó, o canteiro que eu tava preparando. Ele é bem no comecinho aqui dos canteiros, é o primeiro canteiro aqui da chegada da horta. Misturei aqui, gente, deixei a terra bem fofinha, porque a cebola gosta de terra bem fofinha, né, para desenvolver. E hoje eu coloquei aqui esterco de gado, o esterco que eu trouxe aquele último vídeo aí que eu mostrei para vocês, né, eu trazendo esterco de gado e cinza do fogão de lenha. Aí a cinza tem que ser do fogão de lenha, não pode ser cinza de churrasqueira que tem sal, e não pode colocar muita cinza também, é um pouco só. Bem misturadinho na terra, é uma beleza. Aqui as minhas mudinhas, olha. Eu mesma que fiz essas mudinhas, gente, sementinha. Coloquei nessas bandejinhas assim, ó. E agora já estão bem bonitinhas. Eu vou passar pra terra, que daí elas já desenvolvem, que é uma maravilha, né? E outra coisa, que já teve pessoas que me perguntou, até faz tempo que a pessoa me perguntou, sabe? Aí agora, como eu já vou mexer com as cebolas, eu vou aproveitar pra me mostrar. Eu, gente, reaproveito cada cebola que eu uso para mim plantar, para formar aí uma nova cebola. Como que eu faço? Eu deixo o fundinho da cebola, ó, gente. Essa parte aqui, eu deixo maiorzinha, né? É aquela parte de baixo da cebola, aonde tem a raiz, ó. Aí eu deixo ela assim, ó, maiorzinha um pouco, e eu pego um potinho. Coloco um pouquinho de água no fundo do potinho, só um pouquinho, e coloco, gente, um pedacinho de cebola. Esse pedacinho aqui, eu usei ontem a cebola e coloquei aqui. Vocês podem ver que ele ainda não desenvolveu, né? Aí aqui, eu tenho outros, ó. Esse já é mais velho um pouquinho, ó. Ele já desenvolveu aqui raiz, tá vendo? Que já tá aparecendo aqui raizinha, ó. O brotinho aqui já tá crescendo. E assim por diante, ó. Aí eu tenho outro aqui, ó, que já é mais velho um pouquinho também, ó. O brotinho já tá maior. E aqui eu tenho uns, ó, que já estão com o pezinho de cebola totalmente formado, tá vendo? Ó.
E isso daqui, gente, vira uma nova cebola para a gente usar lá na cozinha. Então, toda vez que usar a cebola, se quiser reaproveitar, dá para reaproveitar. É só pegar, né, o pedacinho, tem que deixar maiorzinho, não pode cortar demais, né, deixar muito toquinho, deixa assim, ó, um pedacinho maiorzinho. E pega um potinho, coloca, gente, pouquinho, gente, um tantinho assim, ó, de água no fundo e deixa ali na sombra, né? E vai brotar e depois é só colocar na terra que vai se transformar em uma nova cebola. Vou começar a colocar as mudinhas aqui de cebola agora na terra. Essas aqui, ó, eu já vou plantar todas. Essas daqui já estão todas boas de plantar. Eu não costumo, gente, separar aqui, porque eu já separei outras vezes e daí acabou que morreu, sabe? Eu planto assim mesmo, porque geralmente sai mais de um brotinho, então eu planto os dois mesmo, geralmente dá duas cebolas, né? De cada pezinho desse dá uma, aí dá duas cebolinhas juntas assim mesmo, mas não tem problema, a cebola desenvolve bem, sabe? Se quiser tá separando, pode também, só que corre mais o risco de morrer, sabe? Eu prefiro já plantar assim junto mesmo. A cebola, a gente não precisa deixar um espaço muito grande entre elas, porque é só mesmo um espaço ali para ela desenvolver, sabe? O canteiro ficou com a terra bem fofinha. Vai dar uma cebola que é uma beleza, se Deus quiser. E aqui eu vou começar a colocar as mudinhas agora, olha, que estão prontas aqui na bandejinha. Ó. Já tá com raizinhas, ó. Dance for me, easy tiger, easy, let your hair down. Come closer, let me see all your million faces and all your million mistakes. You don't need to hide. Come closer so that we can. Gente, de colocar as cebolas na terra aqui, já coloquei para molhar, para a terra ficar bem úmida,
para elas já, né, ir ganhando força. Deu a metade do canteiro. Daí, que eu vou fazer agora? Eu tenho mais semente lá, eu vou fazer mais mudinhas e depois eu acabo de completar, né? Aí a gente vai ter cebola para colher em duas épocas. É bom sempre ir, né, revezando, que daí sempre tem. Olha aí. Que gostoso, né, gente? É tão gostoso plantar. É tão gostoso mexer na horta. Olha aí as abobrinhas, né? De 40 dias, pelo menos eu acredito que seja. Eu coloquei, gente, tinha pó de serra ali, eu coloquei no pezinho delas, ó. Pra manter a umidade, né? É bom capim. Tudo que a gente coloca assim, ó, ajuda a manter a umidade e elas desenvolver. Faz pouquinhos dias que eu coloquei elas aqui e elas já estão desenvolvendo, ó. Já estão bonitinhas já. Aqui não sei o que aconteceu nessa folhinha, ó. Mas é assim mesmo, né? Até elas ganharem força. Aí, teve alguém, né, que me perguntou sobre o alho, gente. O alho, gente, até agora não nasceu direito, sabe? Ontem de manhã, ontem eu não tava gravando, eu tirei o mato, porque o canteiro tinha virado mato puro, sabe? Aí, eu arrumei tudo o canteiro bonitinho depois que eu tirei os matos. Os alhos, gente, tá começando a brotar, sabe? Mas até agora que nasceu mesmo, ó, que tá bonito. Dois pés só. Só tem esses dois pés aqui. Aí tem uns, né, que tá com o broto menorzinho, começando a querer crescer. Aí os alhos tá tudo aqui, sabe? Ontem eu tive, né, tirando os matos. Aí os alhos tá tudo aí com os brotinhos. O que nasceu bem mesmo, gente, foi pé de tomate. Eu acho que nem é tomate grande esse daqui. Eu acho que é tomatinho pequeno, mas... Que delícia, né? Eu adoro aqueles tomatinhos miudinhos. Já tá até com florzinha aqui, ó. Pra colocar no meio do arroz, pra colocar na salada. Então, eu tirei os matos, mas os pés de tomate eu não tirei, não. Pelo contrário, cheguei uma terrinha aí no pé deles. Tirei um pouco daqueles brotos mais de baixo. E tá aí, ó. Se não der alho, dá tomate, né, gente? Nada é perdido. E... De bonito mesmo, só tá esses dois pés aí. Vamos ver se ainda nasce, né? Porque os alhos tá tudo aqui dentro, com brotinho, assim, sabe? Começando a querer brotar. Mas é isso. Aqui, gente, o repolho, ó. Aqui é o canteiro de repolho, que os passarinhos, né, adoram comer. Só que o que que tá acontecendo? Agora, gente, entrou a época do frio, eles deram uma trégua, sabe? Não tão vindo comer tanto mais aqui. Os pezinhos de repolho aí salvou, ó. Esse saí ontem de manhã, eu que eu falei pra vocês que eu tava trabalhando aqui um pouquinho, aí eu cheguei esterco no pezinho deles, cheguei terra, ó. Vamos ver se agora vai. Daí o que que eu vou fazer? Eu vou comprar mais uma, eu vou comprar mais umas duas bandejinhas pra me encher aqui o canteiro de repolho, né? Vou repicar aqui essa terra de novo e vou encher, né, só de repolho aqui. E vou pegar o espantalho e vou fazer do jeito que vocês me falaram, né? Bastante gente aí falou, Tamires, ó, coloca o espantalho no meio do canteiro, né? Coloca bastante coisa pendurada nele. Daí eu vou, gente, vou trocar a roupa dele, vou colocar bastante sacolinha picada pendurada, vou arrumar um CD velho com alguém pra me pendurar também nele, pra ver se daí eu consigo salvar o repolho. E agora, por causa desse tempo de frio, eu acho, gente, que os passarinhos que gostam de comer o repolho não estão mais aqui, porque os passarinhos são assim, né? Cada época eles ficam em um lugar, porque faz dias que eles não comem, sabe? Geralmente eles não deixam juntar folha assim, não. Eles deixam só o toco. Aí aqui, ó, seguindo, tá aqui os pés de beterraba. Eu coloquei também, ó, esterco no pé deles que tava precisando, né? O outro dia até falei pra vocês que precisava colocar esterco. Coloquei, ó. Daqui uns dias já tem beterraba pra colher. Que esse lado do canteiro aqui, ó, as beterrabinhas já estavam grandinhas, sabe? Aí esse lado aqui já tá mais devagarzinho, mas é assim mesmo, né? Uns pés formam mais rápido, outros demoram mais. E ali já nasceu mais um pé de tomate também. Esses pés de tomate tá nascendo sozinho. É que... Eu tive tirando semente, sabe, para plantar tomate, e eu acho que caiu semente, né? E o tomate é muito facinho de nascer, mas maravilha, né? Maravilha, tudo que nasce é lucro, né, gente? Aí aqui, ó, esse daqui fui eu que plantei. Tá bonito, aí eu coloquei uma estaquinha aqui nele, porque ele já tava querendo tombar, sabe?
amarrei aqui, ó. Que uns dias já tá produzindo. Ali tem outro, foi plantado no mesmo dia. Mas, né, esse daqui desenvolveu melhor, ó. Mas aquele ali tá bonitinho também. Aí eu coloquei estaquinha nos dois. E aquele tapetinho ali, gente, ele fica aqui. Porque é um tapetinho velho que não presta mais. E eu tiro as tirinhas dele. Eu vou puxando as tirinhas pra me amarrar, ó. É umas tirinhas muito boas, sabe? Então eu tô aproveitando ele pra amarrar aqui as coisas da horta. Aqui o pé de manjericão tá a coisa mais linda. Geralmente eu tinha costume de tirar as flores do manjericão, mas daí teve uma pessoa aí que me assiste que falou pra mim deixar, né? Porque essas florzinhas, elas atraem os arapuás, a abelhinha, que é bom pra polinização. Aí eu não tirei, não. Eu vou uma horinha tirar só de um pedacinho, assim, só. Porque eu tenho medo de deixar ele com as flores e o pé de manjericão morrer depois, sabe? E porque às vezes vai indo, né? Ele morre. Então eu vou tirar só de um pedacinho, assim, pra não ter perigo de depois eu ficar sem manjericão. Porque é uma delícia, gente. Manjericão muito gostoso, né? Principalmente pra pôr no molho. Aquela pizza que eu fiz aquele dia. Nossa, que delícia que fica. Manjericão com molho de tomate e queijo na pizza. Aí aqui, o açafrão, ó. O açafrão tá com as folhas meio amarelinhas, gente. Mas tá bem molhado. Eu coloquei capinha aí. Mas eu acho que é o frio, sabe? Porque tá bastante frio. Tem dia que tá dando até um pouco de geada. Então ele tá sentindo, ó. A folhinha dele tá meio dobradinha, tá queimada, né? Aí aqui o pé de pimenta biquinho, que agora tá mais devagar um pouco, mas tá produzindo ainda, ó. Ela tá cheia de florzinha, sabe? Que produziu demais, sabe? Eu tirei muita, muita, muita pimentinha daqui. Aí agora ela deu uma parada, mas tá cheio de pimentinhas verde e florzinha também. Daqui a pouco já começa a produzir de novo, né? E aqui de baixo nasceu um tanto de mudinhas dela. Aí ontem eu até peguei uma mudinha e coloquei aqui, ó. Pra, né? Se morre um pé, a gente tem outro, né? E aqui de baixo tem um tanto também que eu acredito que vai desenvolver. Aqui tá os alfacinhos que eu plantei aquele dia. Gravei aí pra vocês, tá bonitinho, ó. E ali na beiradinha eu tenho uns pezinhos de couve. É umas mudinhas, gente. É umas mudinhas que estavam fraquinhas, mas tá desenvolvendo, ó. Esse daqui mesmo já tá peguinho, ó. Já colhi aqui tudo que eu precisava pra mim cuidar do almoço, olha aí. Hoje eu tirei aqui folhas do agrião, que eu quero fazer um viradinho de agrião, um alface roxo pra fazer saladinha. Aí tirei aqui, olha, temperinhos. E é isso, gente. Agora eu encerro, né, aqui na horta. Os passarinhos estão fazendo barulho ali. E vou pra dentro. Pegar lenha, acender o fogão. Já tô aqui dentro de casa agora, gente. Já acendi aqui o fogão. E já tô preparando os ingredientes aqui, porque eu vou fazer uma linguiça assada e recheada aqui pro nosso almoço. Então, ó, aqui eu piquei cenoura, tomate, coloquei milho e coloquei também cheiro verde. Salsinha, cebolinha. Aí aqui agora eu vou triturar uma cebola para colocar ali no meio. E eu vou mostrar para vocês como que eu faço com essa cebola, ó. Eu corto ela até uma altura assim, tá vendo? Eu deixo uns dois dedos e depois eu rodeio ela assim, ó. E esse pedacinho aqui é que eu coloco lá para brotar, para, né, a gente ter aí outra cebola, para nascer outra cebola desse daqui, ó. Aqui eu já triturei, ó, e vou misturar aqui junto com esses ingredientes aqui agora.
Esses ingredientes aqui, vocês podem colocar aí pimentão aqui no meio, que vai ficar gostoso. Ervilhas, né? Pedacinhos de azeitona, o que vocês gostarem, o que vocês tiver, o que quiser colocar aqui, pode colocar. Vou colocar aqui, ó, um pouquinho de sal. E tá pronto aqui, ó, pra rechear a linguiça. Fica uma delícia essa linguiça recheada assim. E aqui agora eu tô preparando as linguiças, ó. Eu já parti aqui algumas. Vou mostrar aqui pra vocês como que eu faço. É só partir ela ao meio assim, ó. Tem que ser essa linguiça de gominho assim, que ela é mais gordinha, né? Daí dá pra gente abrir ao meio. Aí abre elas assim, ó. Que aqui dentro delas a gente vai colocar o recheio. E aqui eu venho recheando, ó, as linguiças. Quanto mais legumes e temperinhos colocar aqui dentro, mais gostoso vai ficar. Eu gosto de dar uma apertadinha assim, ó. Olha, gente, já recheei aqui tudo as linguiças e agora é só passar papel alumínio e levar pro forno. Em torno de 30, 40 minutos a linguiça vai estar cozida e a gente vai voltar tirando o papel alumínio para apanhar um queijo aqui em cima para gratinar. Eu não vou colocar papel alumínio, gente, porque o que aconteceu comigo? Eu fui fazer compra e comprei esse daqui, ó. Olhei aqui e não li o que estava escrito. Igualzinho papel alumínio, gente, né? Lá no mercado nem reparei. Mas não é, gente, ó. É filme, filme para churrasco. Aí o que que eu vou fazer, como, né, eu comprei errado? Aí eu faço isso, ó. Eu coloco uma outra assadeira aqui em cima, na boca dessa, e levo pro forno. Funciona como se fosse papel alumínio mesmo. Agora, gente, eu vou temperar aqui o feijão e o arroz. Já coloquei as panelas aqui pra ir esquentando. E eu tava ali lavando umas loucinhas do café da manhã que tinha. Mais umas loucinhas que já sujou, né? Deu mexer ali com as coisas pra rechear a linguiça. Aqui, ó. Eu já amassei um alho. Thank you.
Tava também, gente, lavando as verduras, sabe? Daí já fica lavadinho. Depois é só ajeitar a salada, né? E picar o agrião pra mim fazer o viradinho. Já tirei as linguiças do forno, já vou colocar uma frigideira aqui para esquentando para me temperar o agrião. E aqui agora eu vou colocar uma lasca de queijo aqui em cima para voltar pro forno. Eu tô colocando aqui o queijo mineiro mesmo, bem curadinho. Eu tenho costume de usar esse queijo mineiro, gente, porque ele derrete muito bem, sabe? E ele tem um sabor muito gostoso. Então, acaba que eu prefiro usar no lugar da mussarela, mas vocês podem colocar aí a mussarela, tá bom? E esse queijo aqui também pra gente é mais fácil, né? Mas a gente já tem, então a gente usa. Aqui agora, eu vou voltar pro forno pra dourar essa linguiça e derreter esse queijo. Aqui agora o agrião tá prontinho, ó, gente. Passeada de agrião. Aqui a gordura quente já também. E aqui eu vou queimar um alhinho nessa gordurinha quente para temperar o agrião. Aí o agrião dá um trabalhinho pra gente lidar com ele, que as folhas são miudinhas, né? Até que a gente lava tudo, demora um pouco. Aí agora eu já piquei eles. Thank you.
Vou colocar aqui um pouquinho de sal. Vou colocar um pouquinho aqui de noz moscada. Pode colocar também pimenta do reino, se gostar. E aqui eu vou colocar também agora, ó, dois ovos caipira. Vou quebrar meus ovos direto aqui, porque eu sei que eles estão bem fresquinhos. Aqui vou colocar um pouquinho de sal no ovo, um pouquinho de orégano. Vou jogar um tanto de salsinha aqui. E vou colocar uma tampa, deixar esse ovo dar uma cozinhadinha aqui agora. O ovo já deu uma cozinhada. Agora eu venho e mexo, ó. A gente deixa cozinhar mais a parte da clara. A gema a gente mexe com ela ainda molinha. Aí aqui eu coloco farinha agora, ó. Fica, gente, uma delícia. Fica como se fosse uma farofinha, né? Que a gente aqui tem costume de falar viradinho. Se quiser fritar uma linguiça aqui antes de colocar também, né? O agrião. Ou qualquer verdura aí que possa ser refogada. Também dá certo. Fica gostoso também. Com outros tipos de verdura. Mas o meu preferido é o agrião, viu? Fica muito gostoso. Aqui agora eu já jogo um cheirinho verde, uma cebolinha. E tá pronto. Gente, almoço vencido por aqui, graças a Deus, gente. Olha aí, as linguiças ficaram douradinhas, derreteu o queijo, ó. Aí eu tirei da assadeira e passei aqui para essa outra, coloquei aqui em cima da chapa do fogão, que aqui não esfria, gente. Fica quentinho e olha aí, fica uma delícia, gente. Essas linguiças recheadas, assadas desse jeito aqui. Eu sempre tenho, sabe, o costume de fazer. Sempre que eu tenho dessa linguiça de goma assim, eu gosto de fazer. Aí aqui, ó, o feijão também. A panelada de arroz. O viradinho aqui, gente, ó. Que fica uma delícia também pra acompanhar a comida. Isso aqui é uma delícia, além de ser saudável, né, gente? Essas verduras assim, verdes escuras. Faz muito bem pra saúde. E aqui, gente, a salada do alface, né? O alface roxo, que eu peguei lá na horta aquela hora, ele é bem novinho, então tá super gostoso. Aí aqui eu temperei com sal, azeite, limão. Tá aí, gente, nosso almoço de hoje pronto. Forget all the worries when you're away.
parte da tarde aqui agora, gente. Almoçamos, descansamos um pouco. Olha aí, que tarde mais linda aqui na roça. Galinhada no terreiro, o Tom deitadão na sombra da flor ali. As meninas, gente, chegaram da escola, né? Nós almoçamos. Aí, elas estavam descansando lá dentro. Aí, eu saí, gente, pra ir catar os ovos lá, ó. Tinha um dois, gente, ovo. As galinhas até agora não afirmou muito botar, não. E agora elas estão aqui, olha. Tudo bem, meninas? Tudo bem. Arrumando a cozinha pra mim, gente. Fiz o almoço, né? Como tava o almoço? Tava bom. Tava gostoso, né? Agora elas estão aí, ó. Organizando, lavando as loucinhas, né, Min? Sim. Olha aí, gente. A Nath já tá secando e guardando, a Ingrid já passando uma vassourinha na cozinha. Ontem nós limpamos, gente, o chão da cozinha, né, meninas? Sim. Depois do almoço, daí hoje nós passa só uma vassourinha. Um dia passa pano, outro dia só varre, né? É. Aqui tem umas louças também, ó. Aqui já tá sequinha, é só guardar. Aí agora eu vou fazer uns biscoitinhos ali pra nós, gente. As galinhas até agora não afirmou muito botar. E agora, como eles estão mexendo lá no rancho também, aí tá tudo meio sem lugar, né? Eu mudei todos os ninhos também, tive que mudar. Então tá devagar, gente, a galinhada pra botar. Vamos ver depois que tiver tudo arrumado lá, se melhora, né? Agora, gente, eu vou fazer uns biscoitos aqui, bem facinho de fazer e rapidinho pra colocar pra assar. De mistura de café da tarde aqui pra nós. Eu tô usando esse polvilho aqui, polvilho azedo. E aqui no fogão, eu coloquei pra ferver, ó. Uma xícara de leite, uma xícara de água e uma xícara de óleo, gente. E junto eu já dissolvi uma colher de chá de sal, que é uma colher pequena de sal. Daí a gente coloca e deixa ferver, ó. Ferver desse jeito até misturar todos os ingredientes, olha. Aí agora que ferveu, a gente já vai imediatamente aqui escaldar o polvilho com essa mistura. Aí a gente vai despejando aqui e misturando, ó. Levanta aquele cheirinho mais gostoso, gente. E aqui eu coloquei 500 gramas de polvilho. É a metade, gente, do pacotinho, ó. Eu tô usando aqui o polvilho azedo. Não pode deixar esse leite com essa água e esse óleo esfriar, viu? Pra jogar aqui, que senão não vai formar a goma no polvilho e depois o biscoitinho não vai dar certo. Agora a gente mistura direitinho assim e daí a gente deixa esfriar um pouco. Esfriar porque daí a gente vai colocar os ovos aqui pra terminar de amassar o biscoito. Esse daqui não é o mesmo biscoito que eu fiz o outro dia. Teve outro dia aí que eu fiz uns biscoitão, né? Esse daqui já é outra receita, gente. Esse daqui é de fazer os biscoitinhos mais miudinhos mesmo, sabe? Não é de fazer biscoitão, não é a receita do biscoitão. Ele é bem simples, bem rapidinho a gente faz. Agora eu vou deixar esfriar aqui um pouco. Aqui já deu uma esfriada, gente. Agora eu vou acrescentar aqui os ovos. Vou começar aqui com dois ovos. Eu gosto de bater assim os ovos para ficar mais fácil de incorporar aqui na massa. E a gente vai colocando ovo até a massa dar ponto. Eu vou começar aqui com esses dois e se for necessário, eu coloco mais. Aí é só a gente ir mexendo, misturando. Aqui eu já vou amassar com as mãos, porque se a gente não amassar com as mãos, a gente não consegue dar ponto no biscoito, né? E a gente tem que sovar essa massa. Já solvei aqui, gente, a massa do biscoito e o ponto dela é esse, ó. Ela é uma massa lisinha
e mole, sabe? Ela fica uma massa mole. Eu coloquei mais um ovo aqui, então foram 3 ovos, mas depende de vez para vez que a gente faz. Depende do tamanho do ovo, o importante é ela ficar molenguinha assim, ó. Bem, sabe, fácil de esticar. Coloquei aqui a massa toda dentro de um saquinho, eu tô usando aqui um saquinho de arroz. Pode ser, né, qualquer saquinho que vocês tenham aí. E já fiz um corte aqui, ó, pra poder moldar os biscoitinhos. Aí aqui eu vou usar essa assadeirinha de pizza, que não tem a beirada muito alta. Quanto mais baixinha for a beirada da forma, melhor pra assar o biscoitinho, porque circula o calor melhor e o biscoitinho assa melhor. E aqui é só a gente moldar aqui os biscoitinhos do jeito que quiser. Compridinho, redondinho. Primeira assadeira de biscoito já prontinha aqui, eu já vou levar pro forno. Aí eu levo pro forno pré-aquecido, pra assar biscoito tem que ser um forno mais quente, né? E até eles ficarem levemente douradinhos. E aqui, gente, eu tenho uma nata de leite, ó. E eu vou bater pra fazer manteiga. Manteiga caseira aí, né? Esse daqui é nata do leite da Xuxa, ó. Leite da Xuxa é super gordo. Aí eu coloquei a nata aqui, já até coloquei um pouco de água aqui junto. E eu gosto de colocar, gente, água gelada, ó. Água bem gelada. Aí eu coloco e bato no liquidificador, gente. Vira uma manteiga que é uma beleza, sem muito trabalho, ó. Pode colocar água. Aí a nata, eu faço assim, eu tiro a nata de cima do leite, que nem aqui, ó, deixa eu pegar pra vocês verem. Esse leite, eu acabei de ferver ele. Aí amanhã vai formar uma nata aqui em cima dele. Essa nata eu tiro, coloco num potinho e todo dia que eu vou, que tem nata em cima do leite, eu pego aquele potinho, eu guardo o potinho no congelador, aí eu pego aquele potinho, coloco a nata e já volto o potinho pro congelador. Assim, a nata não fica velha e depois a manteiga fica mais levinha. Então, tirou a nata, colocou no potinho, já põe o potinho no congelador, que assim a nata já vai ficando fresquinha. Depois, quando for fazer, é só tirar e deixar descongelar dentro da geladeira. E quando estiver descongeladinho, aí a gente bate com água gelada. Não tem uma quantidade certa. Aqui eu coloquei um potinho desse daqui, ó. Esse potinho aqui tava cheinho pela boca de nata. E daí eu coloquei aqui mais ou menos uns 700 ml de água gelada, mais ou menos. Mas não tem uma quantidade certa, sabe? É só colocar água gelada e colocar pra bater que vai dar certo. Aí aqui agora é só bater, conforme for batendo, depois de um tempo, vocês vão ver que vai separar a gordura da água. Aqui terminou de bater a manteiga, gente, ficou batendo aqui durante 10 minutinhos. Aí eu parei um pouquinho na metade para descansar um pouco o liquidificador e agora já separou. Separa a manteiga da água, ó. A água e o líquido também aqui da nata, né? Porque a manteiga, conforme a gente vai batendo, na hora que ela vira, ela solta líquido. E daí, com água gelada assim, é muito fácil porque a gente consegue bater no liquidificador. Se não colocar água gelada, não consegue bater porque a nata, ela fica muito grossa. Aí, o liquidificador não dá conta de bater. Mas com água gelada assim, daí bate que é uma beleza. Agora, eu vou escorrer essa manteiga, olha que quantia que rendeu, gente. Só um potinho daquele, olha que maravilha. Aí eu vou escorrer e lavar a manteiga agora. Aqui eu peguei uma peneira e vou escorrer o líquido aqui da manteiga. Olha aí, aqui já fica só a manteiga purinha, já sai todo o líquido dela.
Vou raspar aqui direitinho o que ficou aqui no liquidificador para aproveitar bem. Daí eu vou começar a lavar. Passei a manteiga aqui para a bacinha agora, gente. E agora eu vou lavar essa manteiga. Tem que lavar ela bem lavadinho até sair todo o soro que tem aqui nela. Até essa água aqui, ó, não ficar mais esbranquiçada, a gente vai lavando ela. É, para lavar é água, só água, ó, em temperatura ambiente, tá bom? Daí não precisa ser nem água gelada e nem água quente também. É a água aí na temperatura da torneira mesmo. No caso, a água em temperatura ambiente. E aqui, ó, a gente vai amassando ela assim, ó, dentro da água, para ela ficar bem limpinha. E assim ela vai ficar uma manteiga bem levinha, não vai ficar uma manteiga azeda. Depois que a gente amassa bem, aí a gente vai e troca essa água e continua amassando aqui novamente até essa água aqui ficar bem transparente, até não sair mais água esbranquiçada daqui. E já teve pessoas aí que me falou que já fez a manteiga, né? E que achou a manteiga forte, ou que achou a manteiga, assim, azeda. Pra manteiga não ficar azeda, gente, é importante guardar a nata no congelador. Porque se deixar a nata muito tempo na geladeira embaixo, às vezes demora pra conseguir ajuntar, aí a nata, ela fica mais azeda. E a manteiga também vai ficar uma manteiga mais azeda. Por isso que eu recomendo para vocês ir tirando a nata e congelando. Porque daí, quando vocês for fazer, vocês descongela, né? A nata vai estar fresquinha. E esse processo de lavagem aqui também é importante para a manteiga não ficar azeda. Aqui, ó. E agora eu vou trocar a água. Vou descartar aqui essa água e vou colocar outra. Acabei de terminar a última lavagem aqui da minha manteiga. Ao todo, eu passei aqui nela 6 águas. Daí, a água saiu bem transparente, bem clarinha. Então, ela já tá boa, já tá lavada. Olha como ela fica bem cremosa, gente. Coisa mais linda, né? Olha isso. Uma delícia. Totalmente natural isso daqui, gente, ó. Aí, gente, isso daqui vocês podem deixar assim, sem sal, né? Ou pode colocar sal. No caso, se for comer com pão, se for comer ela derretida no pão, você pode colocar aqui um pouco de sal nela, né? E para fazer receita, pode deixar sem sal. Geralmente, para fazer receita, eu não coloco sal, eu deixo ela assim mesmo, ó. Sem sal. E cuidado, para a hora que vocês forem colocar sal, coloca de pouquinho em pouquinho, porque ela salga muito fácil, gente. É bem pouquinho sal mesmo. Vai colocando de pitadinhas em pitadinhas, pontinhas de colher de chá. Sabe aquelas colheres de chá, aquelas colheres pequenininhas? Vai colocando pontinhas daquelas colherzinhas, porque ela salga muito fácil. Eu não sei porquê, né? Deve ser porque é um tipo de gordura, não sei. Ela salga bem facinho. Então, toma cuidado para não deixar a manteiga de vocês salgada demais. E aqui ela tá pronta, ó. Aí, eu guardo ela no potinho assim, ó. Eu coloco no potinho e guardo na geladeira, gente. E é assim que eu faço a manteiga caseira de leite, ó. De nata de leite. Olha isso. Que coisa mais linda. Ela nem gruda nas mãos, ó, gente. Então, tá prontinho. Acabei de colocar um cafezinho aqui, gente, e vou mostrar para vocês aqui o resultado dos biscoitos. Olha aí, gente, a bacinha de biscoito. E essa daqui é só a primeira assadeira, a outra assadeira tá assando ainda. E aqui o potinho de manteiga caseira, olha aí a quantidade que rendeu. Até que rende bem, né?
Vocês viram que não era muita nata. Então, eu achei que rendeu bastante esse daqui, gente. É uma delícia. Essa manteiga naturalzinha, assim. Agora, eu vou mostrar aqui pra vocês o resultado do biscoito, olha aí. Bem amarelinho, por causa do ovo caipira. E, ó, gente, ele tem uma casquinha por fora e fica molinho, tipo pão de queijo por dentro, ó. Fica uma delícia pra gente comer com um cafezinho. Ele tem uma casquinha crocante, sabe, por fora, e ele é mais encorpadinho. Aquele outro que a gente faz, aquele biscoitão, ele é um biscoito mais levinho. Esse daqui é um biscoito, assim, que tem mais sustância, sabe? Fim do dia por aqui, gente. Eu vou passando aqui para dar aquele tchau para vocês. Agradeço o carinho, a companhia. Um forte abraço para todos que estão aí assistindo. E quero mandar abraços aqui também para Simone Morelles, que tá fazendo aniversário exatamente, né, no dia que vai esse vídeo aí, que é amanhã. Então, um grande abraço para você, Simone. Que Deus abençoe, muita saúde, paz, alegria, felicidades aí na sua vida. Abraços aqui também para Lindaura e a irmã Laudice, elas são lá de São Paulo. Abraços para Dalva Moreira, de Ribeirão Preto, para Rosane, lá de Florianópolis, Santa Catarina, para Mercedes Sabino, de Caieira, São Paulo, para Mari Alva e o esposo, eles são de Guarulhos, São Paulo, para Liliane e toda a família, eles são também de São Paulo. Abraços para Cremilda e o esposo, eles são de Jacareí, São Paulo. Para Lourdes, de Niterói. Para Débora Moraes, de São Paulo. Abraços também para Maria Sebastiana. Para Eliene, lá de Natal. Abraços aqui para Cléria, que gosta aí de assistir a gente. Abraço para Eliette, ela é de Guaratinguetá, São Paulo. Abraços aqui para Maria Correia, que gosta aí de assistir a gente. Abraços também para Glória Terezinha, que gosta de assistir. Abraços para Valéria Tânia, ela é lá de Embu das Artes. Abraços aqui para Cleide Lima, ela é lá de Assis. Abraços para Eliseana e o Elvin, eles são lá de Santa Catarina. Para Fátima, ela é lá de Anápolis, Goiás. Para Poliana e Manuela, que gostam aí de assistir. Abraços para Aparecida de Fátima. Para Helenice de São Paulo. Para Tânia Paiva de Brasília. Abraços para Meire, ela é lá da Bahia. Para Adriana, ela é de Campinas, São Paulo. Abraços para Lia e o Moisés, eles são de Jacareí, São Paulo. E abraços aqui também para Elisete Chagas, de São Paulo. Então é isso, gente. Forte e grande abraço para todos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, gente!